Vai! Pra trás só um pouquinho a rocha. Para aí! Bora entupir ali aquele lado ali, ó. Top lá pra poder eles ficarem apoiados e dar uma revinha. Joga pra cá, ó. Aí. Dá uma resenha aí, vai. Dá uma resenha. Aí, agora vai. É aqui é respeitar, ó. Só fica o regaço aí, ó. Deixa eu encher aí. Quando foi? Unidade pequena.